e um barco explodiu de madrugada no Marajó. A embarcação transportava combustível e começou a pegar fogo nas primeiras horas da manhã desta sexta-feira. As imagens que circulam nas redes sociais mostram a situação ocorrida no Rio Paraná, no município de Bagre. De acordo com o Corpo de Bombeiros, sete tripulantes estavam no barco. Todos se jogaram na água, mas um deles está desaparecido. E o assunto agora é saúde. Os médicos alertam para uma doença silenciosa, mas que pode causar sérios problemas para os pacientes. A gente está falando sobre o glaucoma. A visita ao oftalmologista deve ser regular todos os anos para se detectar a doença em fase inicial.